Ele não vai mostrar. Espera ela descer. Vai daí, por favor. Ela tá viva, Fá. Melhor salvar o mosquito? Não, esse mosquito foi o que matou o Didi com a bundinha verde. Deixa aí o mosquito. Vamos matar, filha. Matar o mosquito. Vamos soltar ele, tadinho. Não, foi ele que matou o Didi. Como que ele matou o Didi, filha? Esse mosquitinho que o Didi comeu. Ele que pousou lá dentro. Pousou dentro da onde? O Didi tava com um machucado lá de fora. Não era dentro dele. O Didi era o cachorro. Mas ele matou o Didi. Então nós não vamos salvar esse mosquito. Ah, esse mosquito dá aquela doença, aqueles vermes. É. Ela tá pedindo ajuda pra ser salva. Olha o barulhinho. Deixa. Eu não vou salvar uma bicha que matou meu cachorrinho. Então vamos deixar. Olha como é interessante a natureza, ó. As pernudas dela é grande. O que, filha? As pernas dela são grandes. Com uma aranha desse O tamanho. que você achou disso que você tá vendo? Da hora. Da hora? Uma aranha tão pequenininha acabou com um mosquito que é quase 5 vezes maior que ela. Ela enrola ele e roda, roda, roda. O bumbum dela tá brilhando. Eu acho que ela vai ter filhos. Tá grandão. Ela tá lutando pra... Tentar pôr ele pra cima. Tá enrolando ele, mãe. Ela tá enrolando ele.